verde. Eu falei, se verde tá assim, imagina madurinho. E hoje ele veio de vermelho, está madurinho, pronto para o consumo. Um beijo para vocês, meus queridos. Essa banda que a gente adora, essa banda que a gente admira, o Carnaval de Salvador. Olha os meninos da percussão falando com vocês. E aí, meu lindo, me diga aí, me dê um plá, como é que você tá? Tô bem. Tá bem? Tá flutuando que nem um louco? Vamos. Olha, um beijo pra vocês. Eu vou cantar aqui uma canção do meu repertório em homenagem ao motoqueiro das trevas do Axé. Encontrei lá no Instituto de Comércio. Motociclista aí, velho. Motociclista. Que senhora. E gatinho, viu? E gatinho, Bel.